Fala aí, ser humaninhos! Tudo certo e nada resolvido? Aqui quem fala é o Chad. E você está no Postboard Geek, o canal que vai perfurar o seu cérebro com conteúdo nerd. E como de costume, aqui no canal estamos desenvolvendo uma série de vídeos do Arena The Contest, onde já tivemos o Unbox, 3 vídeos de regras, hoje a sua gameplay e na semana que vem o seu review. E no conteúdo desse vídeo não pretendo explicar como se joga, já que existe aqui no canal 3 vídeos de regras detalhados a respeito do jogo. E na gameplay de hoje do Arena The Contest faremos a missão no modo Expedição, a Cidadela de Lava, mostrando em cortes os melhores momentos da partida para que o vídeo fique mais dinâmico. Com a participação da minha parceira Co-Bidu de jogatina, a minha digníssima e tímida esposa. E ela continua tímida. Mas antes de qualquer coisa, já se inscreve no canal. Curte, compartilha, ativa o sininho que se fortalece demais e você não perde os próximos vídeos que vão rolar por aqui. Aproveita, deixa aí nos comentários qual foi a modalidade que mais te chamou a atenção. Comenta aí, desde já, agradeço de coração. Agora que a gente está aqui na mesa, a gente vai dar início à questão da partida do modo expedição do Arena The Contest. Como vocês podem ver, o cenário aqui já está praticamente montado. A gente está usando alguns recursos em 3D, foi muito legal, apesar de que a versão que eu tenho é uma versão que é muito fina, então eu optei também em utilizar as peças convencionais do jogo. E aí, como o mapa ele é muito grande, eu vou ter que trabalhar com essa filmagem primeiro reduzida, e aí quando a gente avançar na história, porque o objetivo é chegar naquelas duas portas ali, a gente vai estender a câmera para aquela direção. Mas por enquanto, os personagens estão aqui, nesse cantinho, e aí a gente vai poder falar um pouco mais a respeito deles. Então olha só, agora que a gente já viu o mapa e como vai ser feito a questão da filmagem, eu vou fazer uma breve introdução da história desse cenário, que é a Cidadela de Lava, a primeira missão da expedição, que também pode ser a primeira missão do modo campanha. E aí a gente vai apresentar os inimigos que vamos enfrentar e também quais são os heróis que irão participar dessa aventura. Inicialmente a gente vai falar sobre os objetivos, o que a gente precisa fazer nesse cenário aqui. A gente tem que matar a líder de guerra, a Cordal, que é a imperatriz ou a comandante que praticamente gerencia toda essa cidade de lava, a cidadela de lava que a gente está participando. E aí ela está sendo praticamente cercada por alguns orcs, que são seus capachos ou seus guarda-costas, e a gente precisa lidar com eles. Antes de a gente chegar naquela porta ali, a gente tem um objetivo de liberar os prisioneiros. Então a gente tem um cientista ali, um estudioso amarelo, que caso você o liberte, ele vai te dar um fragmento para que você possa usar nas alavancas, para que você possa depois abrir a questão das portas. Então cada estudioso tem um fragmento ou uma chave especial para que possa ser utilizado na questão das alavancas, e aí de forma consecutiva, tipo é o turno da Fernanda e depois o meu turno, em seguida a gente faz a utilização da alavanca em conjunto e aí as portas conseguem abrir. Além disso, existe aquele orbe mágico ali, que é um orbe vermelho, que... deixa eu ver se eu consigo mostrá-lo. Um orbe vermelho, que é ali em cima, e ele costuma aplicar dano na gente toda vez que um herói se mover em primeiro na questão do turno ou na rodada dos heróis. E esse herói ele acaba sempre sofrendo 8 de dano, e não importa a defesa ou o que ele possa fazer, ele sempre vai levar esse 8 de dano. Cada baú que se encontra aqui na questão do cenário, se você abrir, você recupera pelo menos 20 pontos de vida. Tá? E a ideia é que toda vez que a gente conseguir libertar um prisioneiro, um evento vai acontecer e aí a gente vai lidar com essa situação até a gente chegar na porta onde vai ocorrer um segundo evento para a gente poder lidar também. Então, contextualizado, a gente vai fazer agora a apresentação dos heróis. Então, as apresentações dos heróis. A Fernanda ela está jogando com a Jorana, que é a Amazona, com a função Tank. Então é um personagem corpo a corpo,
Assim como nós temos aqui os seus ataques primários e a questão dos seus ataques especiais e a questão da sua passiva. Então, como a gente já descreveu bastante sobre cada personagem, ela vai estar jogando com este personagem aqui e também a Katarina, que seria a bruxa, uma personagem da função controladora. Um personagem corpo a corpo e um personagem à distância, tá? E aí ela tem essas habilidades como a peste negra, a maldição de sangue, entre outras habilidades como as habilidades especiais, a ligação da alma e o ritual sombrio. Eu vou estar jogando com Cedric, o lobisomem, que é da função bruto. É, também é um personagem corpo a corpo, e aí a gente já falou bastante dele nas outras filmagens também. E aqui a gente tem os seus ataques primários, os seus ataques especiais e a questão da sua passiva. E o outro personagem que eu vou jogar vai ser o Taran, que é o clérigo, o curandeiro. É, também tem a função de ser um personagem de longo alcance, com suas habilidades especiais aqui embaixo e também os seus ataques primários, como a chama sagrada, o santuário, além do milagre e a graça divina e a esperança como seu poder passivo. Agora que a gente já apresentou todo mundo, vamos falar um pouco mais sobre a história da Cidadela de Lava. Cidadela de Lava. Coisas que poderiam matá-los, tochas, feiticeiras, queimaduras e forças maléficas. A introdução do jogo. Os orcs capturaram estudiosos importantes que são agora prisioneiros em Efrhealth, uma fortaleza conhecida por suas antigas defesas mágicas. Infiltre-se na cidadela e resgate a maior quantidade de prisioneiros possível. E matem a Kordal, a infame líder lendária dos orcs. Sentinelas orcs patrulham constantemente o local, então espere confronto. Um orbe defensivo salta de tempos em tempos uma energia arcana nos invasores não autorizados. Então vocês precisarão se mover rápido. Bom, eu vou começar a jogar com a Jorana. A Jorana, ela tem 70 pontos de vida, mas ela toma 8 por conta de uma orbe que tem ali. Então de 70 eu vou passar para 62. Ela tem 6 pontos de movimento. Eu vou andar 1, 2, 3 e vou dar um ataque aqui com o Dança de Aço, que ele dá 8 de dano e ele tem um efeito, 8 de dano mais efeitos. Você fica reforçado, né? No caso, meu personagem, o reforçado, ele sofre menos 3 de dano quando atingido pelo ataque de um inimigo. E outro inimigo até 5 espaços de distância sofre 3 de dano. Beleza. Vai querer jogar com a Sim. torre? Ok. Encaixa a torre aqui. Deu quanto? 1. Então com 1 você erra. E aí você causa um dano residual, que é um dano de 5. Então o vermelho sai de 30, vai para 25. Pessoal, lembrando que algumas partes, os pontos de vida, vocês conseguem ver, e outras partes, que é o caso daqui, não. E aí a gente vai falando em voz alta sobre a questão dos números que vão acontecendo dos pontos de vida dos inimigos. Lembrando também que a gente não vai filmar o combate inteiro, porque como a questão do cenário é longo, então a gente só vai fazer as primeiras jogadas, só para a gente poder ver como é o funcionamento, e explicar também como é que funciona a questão dos inimigos. Os inimigos, ele tem um golpe furioso, que é um ataque primário, que assim que ele acerta o alvo, o efeito dele é jogar alguém para dentro da lava. Então, ele empurra ou ele puxa para dentro da lava, e caso ele erre, ele causa também 5 pontos de residual. Sabendo que ele tem 3 pontos, 30 pontos de vida, o ataque dele é 7, como ataque básico, anda 6 e ele tem 6 de defesa. Eu vou jogar com o lobisomem, agora vai ser com o Cedric, aí passa ali o token. O Cedric, ele vai fazer a sua movimentação pra cá, 1, 2. E aqui eu vou tentar realizar um ataque de Fúria do Luar, que aí eu aplico 11 de dano, mais o efeito, deixando o inimigo exposto. Caso eu tivesse 35 pontos de vida, então eu aplicava ainda mais 7, além do dano de 11. Mas aí eu vou usar com a habilidade Brutalidade, que ao atingir um inimigo e não estando adjacente a nenhum outro aliado,
eu consigo ainda causar mais 4 de dano. Então, dano aqui um total de 15 contra o amarelo. Vou tirar aqui a torre, porque pra mim a torre atrapalha um pouco. Vamos lá. Tirei 12, então eu consigo aplicar 15 de dano no laranja, né? Contando 11 do ataque e 4 do efeito de brutalidade. Beleza. Joga com a bruxa. Agora eu vou jogar com a Catarina. A Catarina, ela tem 60 pontos de vida e ela tem 5 de movimento. Eu vou jogar a Peste Negra. A Peste Negra dá 11 de dano mais o efeito. O efeito é o alvo fica vulnerável. Uma vez por turno. Beleza. Vou tentar dar um ataque nesse aqui, no amarelo. Ok. Dezoito. Legal. E aí você dá quanto de dano? 11 mais? 11 de dano mais o efeito vulnerável. Ok. Então ele tava com 15, vai pra 14? É pra 14. Você tem algum 14, efeito? Não, né? 4 só dando aqui. É, vai pra 4. E aí, atingir um alvo com seu primeiro acerto durante seu turno, o outro inimigo até 5 espaços de distância sofre mais 4 de dano. É, aqui tem 1, 2, 3, 4, tá? 5. 1, 2, 3. Vai aplicar 4 de dano em quem? No vermelho. No vermelho? Então, o vermelho sai aqui de 25, vai pra 19. É isso? É, 4 de dano. Não acontecer, não. 1, 2, 3, 4, 21. Beleza. Agora é o Taran, que é o clérigo. Eu vou fazer a chama sagrada. Eu consigo acertar o inimigo até 8 de distância. Então a gente tem 1, 2, 3, 4. Ele aplica 6 de dano. E aí, eu quando eu consigo curar, né, um aliado dentro do alcance pode retirar todos os efeitos temporários aplicados pelos inimigos, e o segundo efeito é que você ou um aliado dentro do alcance recupera 8 de vida. Então eu vou recuperar as vidas da Jorana. Tirei 14, consegui dar 6 de dano, que é o suficiente para poder matar o laranja. Quando o laranja morre, então fica aqui o token dele, caso a gente queira pegar, pra gente poder ganhar um frasco. E aí eu curo 8 pontos de vida da Jorana e ela volta a ter 70. Agora que todos os nossos heróis praticamente já fizemos todas as nossas ações, agora vem o poder maligno, que é a vez dos inimigos. A gente tem a justiça mal intencionada. Os vilões ficam acelerados, então eles não sofrem ataques de oportunidade ou ataques de reação. Ataque um herói cujo ataque básico seja a distância e que esteja até 6 de distância de você. Se não for possível, use estratégia básica. Então, nesse caso, ele vai atacar a bruxa, porque até 6 de distância ele pode fazer 1, 2, ele não sofre o ataque de reação da Jorana. E aí ele consegue atacar a sua personagem. Então, vamos jogar aqui. Vamos usar a torre, né? A torre do inimigo. Deu 13. E aí ele aplica 12 de dano, mais efeito de puxar você pra lava. Como você não tá muito próximo, então ele vai puxar pra cá. Então, 12, ela tá com 60, 48. Que aí somando vai dar 12. E agora vai vir um de cá. 1, 2, 3.
E aí ele consegue também aplicar mais um ataque na Jorana. Ele tirou 9. 9 passa? Passa porque ela tem 6 de vida. Deu 6 de defesa. Beleza, então ele aplica mais 12 de dano. Então vamos tirar 10, vai para 38. E aí, como é 12 de dano, vai para 36. Certo? Então, é isso. Agora volta a ser o nosso turno de novo. E aí, Jorana toma mais 8 de dano. Quem que vai agir? É, toma mais 8 de dano. Sim. 62 cada ordem. Eu vou dar um ataque com o ataque giratório. O ataque giratório eu posso acertar até 2 inimigos. 8 de dano por acerto mais efeito. 8 de dano por acerto mais efeito. O efeito é: você pode mover qualquer número de alvos atingidos um espaço em sua direção. Beleza. Ó, só pra gente exemplificar, como ninguém pegou isso aqui no turno, então isso daqui some, a gente perdeu a oportunidade de poder ter um frasco, mas beleza. E aí aqui, ele não conseguiu puxar a bruxa pra dentro da lava, porque o espaço aqui praticamente estava ocupado, então ele não pode trazer pra si. Ele poderia até puxar pra cá, mas a ideia é, ele puxa pra cá então, que ele pode mover uma criatura pra direção da lava. Mas manda aí seu ataque giratório. 8, passou. A defesa dos inimigos é 6. E aí você causa quanto de dano mesmo? 8 de dano por acerto, mais efeito. Tá, o efeito o que é que causa mesmo? Não, o efeito é só que eu posso mover os alvos atingidos um espaço em minha direção, mas eu já tô próximo. Tá, mas aí você pode mover ele pra dentro da lava, se for, sim, o caso, porque aí você já mata. Vai atacar quem? O vermelho. Vermelho, beleza. O vermelho tá com 21 pontos de vida, você causa 8 de dano por acerto. Uhum. Então, 21... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai pra 13. Você ataca dois inimigos, né? Sim. E aí você tem que atacar agora o verde. Não dá pra atacar duas vezes o mesmo personagem. Joga de novo. Ah, pensei que fosse no mesmo, porque ele fala até dois inimigos. É, mas é um ataque por vez. Beleza. E aí você dá 19 foi o dano, né? 8, né? Uhum. Então vai pra 22. E aí você puxa esse alvo pra perto de si. Então verde você pode jogar aqui. Vamos fazer o contrário. Você atacou o verde primeiro pra jogar aqui. Depois você ataca com o vermelho pra poder puxar pra cá. Que aí fica mais próximo um da lava do outro. O verde caindo na lava... Então ele toma mais 4 de dano. 1, 2, 3, 4. Vai pra 18. A sua habilidade passiva, ela é a questão do círculo, né? Que aí a criatura fica meio que grudada com você no próximo turno e ela não te atacaria. Ou teria penalidade para poder te atacar. Tenta usar isso mais vezes depois para você diminuir o dano que você sofre até. Beleza. A Joana jogou. Agora vai a Jorana. Agora vai ser a parte do... Daqui o token do Senhor Especial. Cara, o Cedric, eu vou colar ele aqui. Aí aqui a gente tá cercando a criatura, tá? Uma vez que a gente tá cercando a criatura, acho que a criatura ela fica exposta. E aí exposto ele tem menos 3 de... Aplique menos 3 a defesa contra o ataque de inimigos. Beleza. Vou tirar isso aqui. Cara, eu vou atacar... Ele tá com quanto de vida? Tá com 13.
Ah, não, mas se eu tirar 15, eu consigo matar esse vermelho. 19, beleza. Eu apliquei 11. Como eu não tô adjacente a nenhum herói, eu aplico mais 4. E aí, dá 15 de dano. O vermelho morre. Então, ele sai. E agora é a vez da bruxa. Eu vou... Eu vou atacar com... Maldição de sangue. Queria a torre? Não, não precisa. 17. Maldição de sangue dá quanto de dano? Ela dá 11 de dano mais o efeito. Efeito, o alvo fica amaldiçoado. E o alvo sofre 5 de dano ao errar o ataque. Tá, então... Amaldiçoado, ele jogaria 2 vezes e escolhe o pior resultado. Mas quanto de dano você deu? 11 de dano. 11 de dano. Tem algum efeito? Isso, o efeito é... Não, lá embaixo do seu poder passivo. Atingir um alvo no primeiro acerto durante o seu turno. Outro inimigo até 5 espaços de distância sofre 4. Não tem outro inimigo, né? Aí nesse caso ele acaba sendo ele mesmo, né? É, não, mas aí o efeito é outro inimigo até 5 espaços de distância sofre 4. Não tem, ok. Você ainda pode andar pra poder pegar esse frasco aqui, mas se você se deslocar, isso, você de vai tomar, né, de oportunidade. Beleza, passa o toque do especial. Ele tá com quanto de vida? Com 7. Cara, eu vou aplicar o santuário pra dar 10 de dano. Um aliado dentro do alcance fica reforçado uma vez por turno e imune a todos os efeitos dos inimigos. Vamos ver se eu consigo matá-lo. Consegui, com 11. Então eu consigo aplicar os 10 de dano, que é o suficiente para poder matar. E aí, aqui ele morre e eu posso fazer a minha ação de movimento ainda. Então eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, como eu peguei 2 tokens, eu tenho direito a pegar 2 frascos, que é o limite de frasco que eu tenho por personagem. Então eu peguei aqui a poção de aceleração. E eu peguei aqui também as lágrimas angelicais. Beleza, fomos bem, não temos inimigo aqui, então nenhuma carta de poder maligno vai ser sacada. E aí a gente termina o turno, próximo turno a gente já sabe o que acontece. E aí a gente vai fazer um pequeno corte, pessoal. Então vamos lá, pessoal. Agora que a gente já fez um mini corte, sim, a gente conseguiu resolver um problema ali. E aí a gente avançou pro lado de cá. E agora a gente vai fazer a interação aqui com o estudioso pra gente poder libertar esse prisioneiro. E aí... Eu vou me mover primeiro, porque no momento o lobisomem, o Cedric, ele tem a maior quantidade de pontos de vida, e aí a orbe, que tá logo aqui, tá? Vai fazer um ataque, me dando 8 de dano. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. De 65, vou para 57. E aí eu vou fazer a minha ação principal para poder libertar o prisioneiro. Então, libertando o prisioneiro sai. Mas antes do prisioneiro sair, vai acontecer uma questão de um evento, tá? E aí, o que que acontece nesse evento? É emboscada orc. Coloque 3 orcs até 2 espaços do prisioneiro em espaços adjacentes aos heróis, ou o espaço máximo possível. Os orcs têm características especiais diferentes a cada vez que vocês resgatam um prisioneiro. Então, como é o primeiro prisioneiro que está sendo resgatado, ele vem agora com uma habilidade especial chamada Descansado. O golpe furioso, ao invés de mover 1 espaço para lá em direção à lava, ele tem direito a mover 2 espaços
em direção a Lava. Então vamos lá, a gente resgata, tá? O prisioneiro sai. O fragmento que estava no local vem pro personagem que pegou. E aí vai surgir os três orcs. Então, novamente, dois espaços adjacentes. Então, a gente pode colocar dois espaços adjacentes. Daria um para cá, próximo de um herói. A gente pode colocar um para cá, adjacente a um herói. E a gente pode colocar também um para cá, adjacente ao herói. Então, todos aí estão adjacentes ao herói, sabendo que o estudioso estava aqui. Então, um, dois, um, dois, um, dois. Beleza, atendemos as recomendações. E agora a gente vai cair pra porrada. Eu não vou poder atacar porque eu já usei a questão da minha ação principal. Então eu não posso atacar. E aí vai a vez da Jordana. Tá, eu vou tentar utilizar um ataque giratório. Que ele tem como alvo até dois inimigos. Ele dá 8 de dano por acerto, mais o efeito. O efeito pode mover qualquer número de alvos atingidos no espaço em sua direção. Eles já estão ali. E como ação passiva, eu vou pegar o gatilho. O inimigo começa o próximo turno adjacente a você e não faz o primeiro ataque contra você. Beleza. Boa. Acertou em quem? Deixa eu colocar os pontos de vida dele. Todos eles começam com 30 de novo. Pode ser no verde, né? No verde? Ok. Você deu 8 de dano? Sim. 8 de dano, então vai pra 22. 7, passou também. Vai dar... Amarelo. No amarelo? Ok. Então o amarelo sofre mais 8 de dano. E vai pra 22 também. Agora é a vez do Taran. O Taran, ele tem... Cara, eu vou jogar Santuário. Que aí eu vou tentar causar 10 de dano. Ou eu tento curar alguém aplicando 6 de dano. Não sei se é interessante. Quem tá mais ferida é a bruxa, né? Eu vou tentar aplicar o Chama Sagrada pra dar 6 e curo 8 pontos de vida dela. Tirei o seu dado. Cara, eu vou atacar logo esse aqui que tá na minha frente. Todos os dois estão com o mesmo ponto de vida, não faz diferença. 18, beleza. Apliquei 6 de dano no verde, então 22, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí eu recupero 8 de vida da bruxa. Então, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ela volta a ter 44. Lembrando que um aliado dentro do alcance pode retirar todos os efeitos temporários aplicados pelos inimigos. Ninguém tá com nada, então tá de boa. E agora é a vez da bruxa. Catarina. Ele tá com quanto aqui? 16. Não, acho que eu vou fazer melhor, né? Deixa eu atacar o amarelo, porque aí como o amarelo já tá perto de você, então a gente só troca aqui 22 em 16. É a Catarina. A Catarina vai atacar com o quê? Vai atacar com Peste Negra. Peste Negra dá 11 de dano e ela tem como passiva o gatilho atingir um alvo
no primeiro acerto durante o turno, não é? E o efeito, outro inimigo até 5 espaços de distância sofre 4 de dano. Nesse caso aí funciona, porque você tá atacando só um inimigo. Se você tivesse atacando 2, aí o segundo não funcionaria. Vai atacar o 16, o amarelo mesmo, né? Sim. Beleza, pegou. E aí você dá... Eu dou 11 de dano. Mais o efeito. O efeito é ficar vulnerável. E o passivo é outro inimigo até 5 espaços de distância sofre 4 de dano. Tá, vai aplicar em quem? No verde ou no vermelho? Acho que no verde, né? Tá. Então, conta aí 5. 2, 3, 4, 5. Vai pra 17 o verde e o amarelo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Beleza. É, eu acho que foi o turno de todo mundo. E agora é a vez dos inimigos. A gente vai poder puxar aqui uma carta de poder Malégano. E a gente tem o Destino Terrível. Os heróis não podem recuperar pontos de vida. Ok, tem um problema. E aí as criaturas vão fazer ataques básicos. Ataques básicos quer dizer estratégia básica, que é atacar uma criatura mais próxima a ele. Mas a gente tem aquele lance que a estratégia básica é quem está mais próximo, se tiver mais próximo tem a questão dos pontos de vida, e assim sucessivamente. Mas quem está mais próximo aqui é a Jorana, do verde. Lembrando que a Jorana tem uma passiva de ele sofrer menos 2 de penalidade na rolagem. Tá. Então, vamos jogar. O ataque o clérigo. Não, ataca você, né? Porque você tá usando o círculo de proteção. Então vamos atacar primeiro aqui o verde. O ataque dele. Sua defesa é. É 8, né? 8. Menos 2 dá 10. Passou. E aí ele te dá 12 de dano. 12 de dano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 42. E ele te joga 2 em direção à lava. E aí ele vai aplicar mais 4. 1, 2, 3, 4. 38. Esse daqui... vai atacar a bruxa, 13, e aí dá 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 32, puxa essa daqui pra lava também e toma mais 4, 1, 2, 3, 4, 28, e agora é o vermelho. O vermelho ataca o Cedric, o lobisomem, 15, e aí ele tá com quantos de vida? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 45, e joga 2 em direção à lava. Então, 1, 2. E aí fica aqui no meio da galera. Cara, e a gente vai tentar resolver isso daqui e a gente volta já. Brother, aconteceu um bagulho aqui muito foda. A gente fez a questão do corte, mas aí como a coisa aconteceu e como foi isso, eu vou explicar aqui resumidamente. Iniciamos o turno com a questão do clérigo, ele toma seus 8 pontos de dano, mas fica aqui firme e forte. Nessa situação... o tanque, que é a Jorana, faz um movimento em volta aqui e aí com o um ataque giratório ela consegue ferir a questão do orc verde e ferir também a questão do orc vermelho. O Cedric, que é o lobisomem, finaliza a questão do orc verde e aí dropa aqui a ficha dele para a gente poder cavar uma carta de frasco. E a bruxa, a Catarina, ela faz um movimento... e aí ela abre o baú. Nessa que ela abre o baú, ela recupera 20 pontos de vida, que aí ela sai de 28 para 48. E ela realiza um ataque especial. Aí você vai pegar a sua carta amarela. E
foi... Qual foi o poder que você usou? A ligação das almas? Ligação da alma. Tá, ela usa essa carta aqui. E aí ela faz o seguinte, causa 22 de dano, mais o efeito, e ela consegue transferir um efeito permanente de um combatente para outro. Ambos devem estar ao alcance, dentro do alcance. Se ela errar, o alvo toma 15 de dano. E aí, como ela foi uma habilidade especial, essa carta é consumida, então ela não pode usar mais durante a partida. Mas aí o que, que ela faz? O vermelho, ela estava com 22 pontos de vida e ela causa 22 pontos de dano com um acerto de 16, matando aqui o último orc vermelho, e aí dropa aqui a ficha dele. E foi do caralho essa parte aqui. Ataque de precisão, né, gente? Eu sou demais. E aí a gente consegue encerrar aqui e a gente volta a fazer a nova filmagem no decorrer do restante do cenário. Bom, vamos lá. Eu vou começar de novo esse turno, então eu tomo 8 de dano por conta do da orbe. Vou jogar com a Jorana. Tá. Ah, muda ali o negócio do especial que a gente já rodou já uns turnos. Então ela toma 8, então ela sai de 58 para 50. Isso. E aí você encosta aqui, e aí você usa a sua ação principal. Eu vou usar a minha ação principal para libertar, e aí a gente vai ter que puxar uma carta de evento. Não, não tem carta, mas na verdade vai surgir os inimigos. Então aqui fica com você o item especial para usar a alavanca, e aí volta de novo os inimigos a dois espaços de... Deixa eu só me lembrar. Tava um aqui. Então, a dois espaços. Um vai rolar aqui. O outro vai rolar aqui. Ai. E o outro vai rolar onde? A dois espaços. Vou botar aqui. Sim. Meu Deus. Então, os inimigos aparecem nessa posição. Esse estudioso aqui é libertado. Você já usou a sua ação principal, então não vai poder mais agir nesse turno com a Jorana. Passa ali o token. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Ah, os pontos de vida de todos eles volta no 30. E aí a gente vai começar o combate. Mas antes disso, vou dar uma ajeitada na câmera para a gente poder ter mais espaço para a questão da filmagem. Ok, câmera posicionada. Então a gente vai realizar a questão do ataque. O que que acontece? Quando a gente libertou aqui a questão desse estudioso, a gente tem um segundo evento, que na verdade não é segundo. É o primeiro evento, mas a gente tem o segundo prisioneiro libertado. Pés rápidos. Os heróis não podem atacar os orcs a 3 ou mais espaços de distância. Então, todos os personagens que têm ataque à distância têm que estar literalmente a 3 de espaço próximo para poder realizar. Se tiver a mais do que isso, os ataques não funcionam. Então, eu vou começar com o Taran, que seria o clérigo. Aí, nesse caso, eu só posso atacar ou o verde ou o amarelo, porque eu estou a 2 de distância do amarelo, mas eu estaria a 3, que aí estaria dentro da questão do ataque. Tá? Eu não posso atacar o vermelho. Então eu vou atacar com... Com qual eu ataco? Eu ataco com santuário para dar 10 de dano? Ou eu ataco com chama sagrada para curar 8 de vida de alguém? Dá 10 de dano. 10 de dano. Então vamos de santuário. Tira ali seu dado. Vamos lá. Vou atacar então o amarelo. Tirei 10, consegui e dei 10 de dano. Eu agredi esse cidadão aqui e aí de 30 o amarelo vai para 20. Um aliado dentro do alcance fica reforçado. Então, cara, eu vou reforçar o lobisomem porque ele está literalmente no meio ali de duas criaturas, né? Dois orcs. Depois do Taran... Vai a Catarina. Bom, eu vou tentar dar... Eu vou usar a... Acho que eu vou usar a maldição de sangue.
Beleza. A Catarina, ela pode atacar esse, né? E esse tem que estar 3, né? Sim. Tá. O alvo fica amaldiçoado, o alvo sofre 5 de dano se ele errar o ataque. Beleza. Isso é o efeito da maldição dele. É. E aí você dá 11 de dano mais o efeito. Outro inimigo até 5 espaços de distância sofre 4 de dano com a passiva. Vai! Conseguiu. Você atacou quem? O... Esse, o de amarelo. Tá, o amarelo então sofre mais 11 de dano. Então aqui vai pra 9. 9, ok. E aí você causa mais... 4 de dano. Mais 4 de dano em quem? Nesse que é só esse aqui que eu posso. Até esse aqui que então, eu posso chegar. 4 de dano, 30 vai pra 26. No verde. Ok. E agora tá faltando o lobisomem. Cara, o que que eu vou fazer? Vou atacar o verde, porque o verde já sofreu ali um ataque. Tira esse dado. Eu vou atacar com fúria. Ataco com fúria ou ataco com garras da morte? Que aí eu ataco dois personagens. Com quanto de dano? Se o dano for reduzido, é melhor atacar um e tentar dar o dano cheio, né? Não, eu não ataco com dano reduzido, não. Eu vou atacar com garras da morte porque eu posso atacar o verde e posso atacar também o amarelo. Beleza. Tá? Então... No amarelo, eu tirei 6 o suficiente pra poder dar o dano. E aí, como é um ataque que vai até 2 de espaço, eu dou 12 de dano por acerto. O amarelo morre. Ok, então aqui ele sai. E aí eu ainda tenho direito a atacar. Ver benefício. Ah, não. Eu ataco a 2 de espaço e é um inimigo. Se eu tiver com menos de 35 pontos de vida, eu ataco 2 inimigos. Como eu não tô com menos, então só foi o amarelo mesmo que morreu. Então, beleza. Como eu tô sozinho... Atingir um alvo que não seja adjacente a algum outro herói... Nesse turno. Apenas a primeira vez que você atingir um inimigo durante o turno. Ah, tá. O cara que eu ia atingir, ele já sofreu. Ele já morreu, então não posso causar mais 4 de dano. Beleza, agora é a vez de 2 inimigos. Então a gente puxa aqui o poder maligno e a gente tem a devastação maléfica. Os vilões ficam fortalecidos uma vez por turnos. E os danos dos ataques deles não podem ser reduzidos por efeitos inclusivos ou reforçados. Então eles não sofrem efeitos de reforçado, mas eles estão fortalecidos. Uma vez fortalecido, eles... causam mais 3 de dano quando ataca um inimigo. Então vamos lá. O vermelho vai me atacar. Ah, usando a estratégia básica, né? Então o vermelho ele vai me atacar. E aí ele joga aqui. Tirou 2, ele errou. Mas ele causa 5 de dano e tenta me arremessar uma vez na lava. Não conseguiu, mas chegou próximo. Agora sim que eu tô cercado, porque eles estão adjacentes ao mesmo personagem e estão a um espaço de diferença entre eles. Agora o verde, aproveitando dessa situação, vai me fazer um ataque. Nesse caso eu estou exposto, eu tenho menos 3 na defesa. Mas aí... Ele... O fortalecido causa mais 3 de dano ao seu ataque ao atingir. Ah, tá. Como ele errou, então eu não ganho aqueles 3 danos adicionais. Agora o verde. O verde tirou 10. Passou lindo. E aí ele causa 12 mais 3, 15. Me joga na lava. Me chama de lagartixa. E ainda leva mais 4. Então vai ser 19 de dano. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. É... Os
Cara, me fodeu. Beleza. Agora é a vez dos heróis. E aí a gente vai ver como vai ser essa resolução aqui. Mais uma resolução aqui de combate. A Fernanda conseguiu realizar um ataque com a sua ação principal e matar o último orc vermelho. Com qual poder? É ataque giratório. Um ataque giratório. E aí ela tem a sua ação ainda de movimento para poder realizar. Como você está sendo a primeira jogadora, você já tomou os 8 pontos de dano que a gente, sim, já marcou aqui. E aí agora é a sua ação de movimento. 1, 2, 3. Tá. Vou pegar um frasco. Uma poção de vida. Ok. Por aqui. E vou me encaminhar pra alavanca. Tá, manda aí. 1, 2, 3. Tá, você gastou seus 6 pontos de movimento. Sim. Não vai poder ativar a alavanca por enquanto, porque no final das contas gastou todas as ações necessárias, tanto de movimento como a de ação principal. Eu vou jogar com o Cedric primeiro pra eu tirar ali o personagem de cima da lava. Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. Cara, a gente sabe que quando você salva um refém, né? Quando a gente salva um prisioneiro e estudioso, a gente aciona a questão de um evento. Como eu tô bastante ferido ali com a questão do lobisomem, eu vou usar um ponto de movimento para poder abrir esse baú aqui. Então deu 6, vou usar a minha ação principal para poder dobrar. 1, 2, pego esse baú aqui e recupero 20 pontos de vida. Eu tô com quanto aqui? 18. 20, vou para 38? É. É isso? Uhum. 38, beleza. Então eu fiz 1. Foi 1 ou 2? 2. 2, 3, baú, 4, 5, 6. Beleza. E aí agora é a vez dos outros personagens. Quem é que vai jogar? A Catarina? Catarina. Não tem muito o que fazer. Como eu tô ali já pra abrir a alavanca, eu vou vir aqui pra frente da porta. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Beleza, e agora vai ser o clérigo. 1, 2, 3, 4, 5. E aí a gente não pode abrir as portas porque no final das contas as alavancas ainda não foram acionadas. Passa-se o turno, personagem com mais ponto de vida vai ser a Catarina, então a Catarina começa tomando 8 de vida, então aqui ela tem 48, ela vai para 40. E aí ela não vai poder fazer muita coisa, né? Não, que... agora é você. Tem que esperar ali. O clérigo vai esperar também. Vai passar o turno dele. E aí vai... O que eu posso... tem que ser no mesmo momento, né? Os dois virar. Isso, tem que ser então, consecutivo. Que ali. Então faz o seguinte. Ao invés de eu jogar com o clérigo primeiro, joga com a Amazonas aqui, com a tanque, pra você abrir a alavanca. Aí eu jogo com o lobisomem pra eu abrir de lá e o clérigo que é o último, a gente já... Então, você vir pra cá, como a gente tem que ser consecutivos, nós dois temos que abrir juntos. Então, vai o lobisomem primeiro, né? Então, o lobisomem faz 1, 2, e aí eu gasto um fragmento, que é o que eu tinha aqui, pra eu poder gasto. Abrir. E aí vamos mudar o sentido da alavanca pro lado de cá. E aí a alavanca tá desbloqueada. Ou uma das portas já estão destrancadas. Isso. Que no caso é a porta amarela. Tá? E aí eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Estou adjacente à porta. Eu gastei quantos aqui? Foi... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu fico aqui. E aí é a vez agora da Joana. Eu já gastei ali o ponto. Beleza. Já dei, né? Bloqueei aqui. 1, 2, 3, 4, 5,
6. Ok. E aí as duas portas estão abertas. Então, a gente vai abrir aqui com o clérigo. Mas se a gente abrir, a gente não vai ter como atacar. Ah, que se exploda. Então, o clérigo abre aqui. Como ele está adjacente às duas portas, então eu vou fazer com os dois pontos de movimento. Eu vou abrir as duas portas. A gente vai remover para a gente poder tirar uma melhor visibilidade. E aí, as duas portas saem. E a gente vai dar de frente agora com o segundo evento, que é o evento para enfrentar a soberana. Então, a líder vai entrar aqui. O inimigo vai entrar aqui. E os outros dois vão entrar aqui na frente. E aí a gente vai iniciar a questão da porrada. Agora vai ser. Vamos lá, agora a gente tá aqui nessa reta final. A gente vai fazer dois cortes, tá? Só pra mostrar o início do combate e a finalização do mesmo. E a gente vai tentar ser o mais breve possível pra que o vídeo não fique mais longo do jeito que já tá. Eu vou começar com o lobisomem, que é o Cedric. Eu vou tomar 8 de dano. Eu tô com 38 aqui. Com 8 de dano eu vou pra 30. E aí eu entro numa forma de berserker, né? Uma forma de fúria. E aí eu já vou com tudo, cara. Então eu vou fazer o seguinte, faço 1, 2, 3, cola aqui próximo de um dos inimigos, o amarelo. E aí eu vou atacar com... Eu não sei se eu ataco com fúria bestial. Acho que eu vou parar aqui na frente. Ataque o alvo duas vezes. Não, melhor ficar aqui mesmo. Ó, fúria bestial. Ataque um alvo duas vezes. Mas eu vou usar... fúria bestial. Se eu tiver com... Eu posso atacar duas vezes o mesmo alvo. Se eu tiver... E é 12 de dano por acerto. Tá? Então se eu acertar os dois, ele vai ficar com 24 de dano. Além de 4 pontos de dano que eu aplico também. Se eu tiver com menos de 35 pontos de vida, que é o que eu tô com 30, sim, eu ainda aplico mais 12 de dano e só pode ser aplicado mais uma vez. Então, cara, na lata, 6. Em cima. Então, eu ataco um aqui. Só nesse daqui, ele já leva 12, que é do ataque principal. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Toma 12. E aí, como eu tô... eu não tô afastado. Que droga. Não, beleza. E ele toma mais 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. E aí eu vou tentar... Ah, errei. Mas ele leva 5 de dano... 5 não, ele leva 15 de dano residual. Então cai. Ele cai. Então o primeiro aqui já foi. Ah, e como eu usei a Fúria Bestial, que é essa carta aqui, então aqui a gente já não tem mais utilização da mesma. E aí o especial some. Quem vai jogar agora é a Joana. Jurana. Eu vou atacar com... 1, 2. Isso. Eu vou atacar com... A dança de aço, que é 8 de dano. Vai atacar com especial ou vai atacar com... Eu não posso atacar com especial, né? Porque você acabou de atacar. Opa! Uhul! 20, você já garante mais 5 de dano. Então você... Violenta, rapaz. Você dá aí o quê? 8. 8 mais 5, 13. 13? 13. Foi no verde, né? Então... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Você tem uma habilidade que é o círculo de proteção, que você pode puxar o cara pra cima de você? Isso. Eu posso... O inimigo começa o próprio turno adjacente a você e não faz o primeiro ataque contra você. Mas você não tem nenhuma coisa que puxa, não? Não. Não, né? Então, beleza. Então, você deu 3 de dano nesse daí. Aí, o poder especial...
ele vira... Aplicativo. E aí eu vou atacar com... Eu ataco quem? Acho que ele tá com quanto de vida? Ele tá com 17. Tá. Vou tentar atacar. Eu ataco algum... Eu acho melhor depois eu utilizar a inspiração heróica, porque eu não preciso jogar dado. É, eu posso também... Posso ir... Inspiração heróica? Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa aqui de ataque. Dá 13 de dano. Ele tá com... Inspiração heróica dá 16 de dano. Tá, então deixa você fazer isso aí. Eu vou atacar, tirei seu dado. Eu vou atacar com o santuário. Deu 13, dá 10 de dano nele. E aí um aliado pode recuperar até 4 pontos de vida. Então vamos recuperar aqui 4 pontos de vida do lobisomem, ele vai pra 34. Ainda ele tá dentro do estado de fúria, que é a partir de 35. Então, eu dou 10 de dano. Então ele tá aqui com 17, ele vai pra 7. É, um aliado dentro do alcance fica reforçado uma vez por turno e imune aos efeitos dos inimigos. Beleza, tá tudo certo. E aí vai a questão da Catarina. Você pode atacar com um ataque normal, algo do gênero, ou um ataque especial. Eu vou atacar... normal, porque beleza, com 17 você deu qual ataque mesmo você deu? Peste negra. E aí você dá quanto de dano? 11. Ah, esse personagem, a vida dele estava com 7. Ah, 11, então aqui ele finaliza, vai para 0 e a gente mata mais um. Ela foi a última a atacar? Sim. Beleza. Então, nesse caso, como ainda tá meio que rolando aqui, mas eu acho que é a vez dos inimigos, né? Então, a gente vai puxar uma carta aqui de poder maligno. E aí, a gente tem a questão do reforço. Se só houver um antagonista vivo, coloque uma cópia de qualquer vilão dessa expedição, exceto um comandante adjacente a ele. Como não tem dois, então essa carta aqui não funciona, os inimigos funcionam com estratégias básicas. Então agora é a vez do sentinela e também da questão do comandante, tá? Estratégia básica dele, então, é andar 1, 2, 3 e ele vai atacar ali a questão do lobisomem. Tirei o soldado. Ele ataca. Ele errou. 5. O defesa do lobisomem é 6. E aí ele dá 5 de dano residual. Lobisomem de 34. 1, 2, 3, 4, 5. Vai para 29. E agora é a vez do comandante. 1, 2, 3. E aí ela vai atacar ali a Jorana. 3. Errou também. E aí você toma 5 de dano residual. Tá aí. Então, 1, 2, 3, 4, 5. Próximo turno. E aí eu acho que eu vou... Passa ali o token de primeiro jogador ou de especial. Eu vou começar com o clérigo porque ele tem aqui 44 de vida, então ele vai tomar 8, vai para 36. Lembrando que a gente tem o Cedric, o lobisomem, com 29, um orc vermelho com 30, a Zorana com 33, 36 o clérigo e a 40, que é a melhorzinha aqui do nosso grupo, que é a bruxa, e o outro ali que ainda está com 70. Com o clérigo, eu vou fazer um movimento aqui para trás para poder deixar o lobisomem mais fácil ali para poder realizar algum ataque, porque ele tem a questão da brutalidade. E aí eu vou atacar com um santuário. E aí o santuário eu vou aplicar aqui 8 de dano, ou 10 de dano se eu acertar a ordem de distância. Beleza, 12 eu consegui, a defesa dela é 7. Então eu consegui aplicar 10 de dano, então ela sai aqui de 70, vai para 60, e aí eu deixo o lobisomem reforçado. Lembrando que o reforçado, ele sofre menos 3 de dano quando atingido pelo ataque de um inimigo.
E aí, eu passo o turno pra ti. Eu vou usar um especial. Eu vou usar a inspiração heróica. Eu vou dar 16 de dano nela. Tá. A inspiração heróica. Tá. Não preciso jogar dados, tá? Ação, gaste a ação principal, ignorando a visão de alcance, não é preciso jogar dados. Pessoal, lembrando que o chefão ele tem a vantagem de soberano, tá? Chefões ou vilões especiais têm características especial. Aplique as regras a seguir sempre que lutar contra um antagonista soberano. Os ataques deles ignoram poderes de artefatos e todos os efeitos aplicados pelos heróis ou pergaminhos. Mas isso é uma carta de ação heróica, então provavelmente isso não deve contar. Porque não, efeito, porque... efeitos de poderes de artefato e de pergaminhos. E efeitos aplicados pelos heróis. O efeito é, transfira um efeito permanente. Não tô transferindo. Não, mas é outra coisa que eu tô lendo aqui. Caso qualquer poder ou efeito possa controlar, copiar ou anular ou remover um dos seus ataques, ao invés disso ele sofre 12 de dano. Reduções de dano são aplicadas normalmente. Então isso aí que você fez é uma ação heróica, então isso aí não tem problema. Então você causou 16 de dano nele? Quanto de dano você causou mesmo? 16 de dano. 16 de dano, então 1, 2, 3, 50, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 44, o chefão está. O especial passa como não especial para o lobisomem. O lobisomem vai atacar quem? Será que eu ataco? Cara, eu vou fazer. Não, vou atacar daqui mesmo. Eu vou usar Garras da Morte. Caso Garras da Morte? Garras da Morte. Eu posso atacar até um inimigo, até dois de espaço de distância. Então eu posso atacar o chefão daqui onde eu tô. Só que se eu tiver com menos de 35 pontos de vida, eu posso realizar dois ataques. Então posso realizar ataques nos dois e posso causar 12 de dano em cada. Então vamos lá. Eu vou atacar o chefão com 14. Então eu consigo dar 12 de dano nele. Então 44. Eu vou tirar 10, vai para 34. Cadê? 34. E aí como é 12 de dano, então vai para 32. Como eu não estou adjacente a ninguém, atingir um alvo que não esteja adjacente a algum dos aliados desse herói. Ah, não, aliados desse herói. Então. Mas eu estou adjacente? Atingir o alvo que não esteja adjacente a algum dos aliados. Ah, tá, ele é adjacente a você, então eu não consigo dar esse 4 a mais de dano. Mas beleza, deu o primeiro dano ali. E agora eu vou jogar o segundo. O segundo eu não acertei. Então eu causo apenas 5 residual. E aí ele vai para 25. Beleza? E aí o especial agora fica ativo para a Catarina, que ainda não jogou. Catarina. A Catarina. Deixa eu ver o que ela tem aqui. Ela tem um especial. Que ela dá 22 de dano. Eu vou tentar. Tá. Esse especial aqui. Vamos ver. Você vai aplicar em quem? No chefão? Ou no... Vou tentar aplicar no chefão, né? Beleza. Boa. 17. Então usa a sua última carta. Qual é a carta que você... A carta. É uma carta com um amarelinho em volta. Então ela tá usando aqui o Ritual Sombrio. É o Ritual Sombrio? É o único especial que você tem ativo, né? Você, um aliado dentro de um alcance, troca os valores. Então. Não, então nesse caso. É porque o outro especial você já gastou. A não ser que você queira usar algum frasco que você tenha.
Ou não, ou cancelar a questão da utilização desse especial. Vou cancelar. Beleza. Então, no caso, foi só... Qual ataque? Ou pela peste negra mesmo. Peste negra, beleza. Você deu 17, deu 11 de dano. Então, ela vem 32, vai pra 22, depois 21. E aí deixa ela... Aí ela não sofre o efeito de vulnerável. E aí você consegue aplicar mais 5 ou mais 4 de dano? 4. 4 de dano num que está 4, 21 também. Acho que é a vez dos inimigos. A gente puxa uma carta aqui e a gente tem Perseguição Sanguinária. Tá? É, os vilões ficam acelerados, então os vilões não sofrem ali com emboscada. Ataque o herói com a menor defesa até 6 espaços de distância de vocês. Então, quem tem a menor defesa, eu sei que o lobisomem tem 6 e a Catarina tem 6. Cara, como o lobisomem tá aqui, então vai ser um ataque no lobisomem que já tá próximo e esse daqui ele dá um movimento pra cá. Esses frascos que estavam aqui, como a gente não conseguiu alcançar, então a gente perdeu os frascos ali. Vamos lá. Tira aqui teu dado. Ele vai atacar. 20. Então olha só. O orc que atacou o lobisomem, ele dá 12 com mais 5, 17. Então vamos lá. 1, 2, 3, não. 29. 19, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, que é? 12, dá 17, então, é isso? E aí ele puxa pra lava, então, puxou pra lava, leva mais 4 de dano, então, 8, foi foda, e... Ela tira 17 e aí ela dá quanto de dano com o meu ataque dela? Ela tira 15 de danos e o efeito é movo o alvo até 4 espaços para a placa de lava. Beleza, se ela errar, ela dá 10. Sempre que a Crow matar um herói, ela se move 4 de espaço e ataca outro herói. Beleza, então ela te dá 15 de dano e move 4 pra lava. Só precisa não ver uma, já tô ali perto da lava. É, então ela vai jogar aqui você pra lava. E ela aí tá atacando qual? Ela tá atacando a bruxa. Ah, tá. Então deu 15 de dano, a gente sai de 40 pra 30 e aí conta mais 5. 25. 1, 2, 3, 25. É isso? Ah, e você toma mais 4 por causa da lava. Então vai pra 21. Então tá todo mundo ali com 21. Como ela não matou, então ela não consegue fazer o movimento de atacar um outro herói. E aí a gente recomeça o turno. Quem tá com mais ponto de vida vai ser o clérigo de novo? Ou quer jogar com a Jorana? Pode ser que o Jorana vou tomar 8 ali de dano. Tá. Não, deixa eu começar com o clérigo porque eu tô com mais vida. Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ele vai pra 28 ali de vida. E aí eu vou atacar de novo com a questão do santuário. Beleza, eu dou mais 10, tô atacando o chefão, então dou mais 10 no chefão, 21, então é 11. E aí eu deixo o lobisomem reforçado, eu acho que eu não tô nem contabilizando ali o menos 3 de dano que o lobisomem não deveria ter tomado, mas whatever. Taquei ali, ok, e aí vai a vez da... Quem é que vai jogar? A Jorana. A Jorana? Sim. A Jorana, eu vou tentar jogar um especial
que é a carga trovejante. Ela dá 22 de dano, mais o efeito. Só que o chefão, ele não pega efeito, né? Só mesmo o dano. Beleza. Joga o dado. Vamos lá. Caralho! Ainda foi com crítico. Você jogou o que mesmo? Foi um especial da carta? Carga trovejante. Tá, então carga trovejante. Vou mostrar aqui pra galera. Você vai causar... Você pode se mover até 8 espaços em uma única direção e declarar o seu alvo. Como você está próximo ali, então você não precisa andar. Sim. Você causa 22 de dano mais o efeito. O efeito não vai contabilizar porque ela é imune, mas você aplica 22 de dano. Como o chefão estava com 11, então você mata o chefão com essa pancada, além dos 5 extras que a gente ganha do ataque ali. Por ataque crítico que você deu. E o chefão aqui morre. Então, essa foi foda. Sou perigosa. Então é isso, gente. Vitória. Enfim, esse foi os melhores momentos da gameplay em cortes do Arena The Contest. Espero que tenha curtido a partida desse jogo de tabuleiro de fantasia e combate tático em uma arena contra dragões. No próximo vídeo faremos um review do Arena e darei a minha opinião sincera sobre esse jogo que pareceu ser promissor e se vale a pena ou não investir nesse jogo de tabuleiro que apresenta 3 diferentes formas de partida. Por fim, não deixe de conferir as nossas redes sociais, link na descrição. Ah, e não esquece, compartilhe esse vídeo com os seus amigos ou a galera do seu hobby e aproveita, deixa o like também. Caso não tenha feito, é claro, não custa nada, vai. Se você curte esse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal. Aí, junta-se a nós e seja você mais um inscrito. E como hábito, vou deixar aqui mais 2 vídeos nas recomendações para vocês assistirem. O vídeo de regras parte 3 do modo competitivo e o vídeo de regras parte 2 do modo campanha. Desde já, agradeço a todos que ficaram até aqui e até o próximo vídeo, pessoal. Fui!